Fala pessoal, um abraço para quem acompanha o Esporte Clube Basquete. Vamos para mais uma entrevista especial. A torcida de Franca estava ansiosa por novidades nesta temporada 2021-2022. E hoje nós temos um convidado especial para falar não só de Franca, mas de toda a carreira dele no basquete também. E ao meu lado para participar dessa entrevista, o grande Miguel Salek. Miguel, um abraço e boa tarde para você. Primeiro, bom dia, boa tarde, boa noite, para quem depende da hora que vai assistir a entrevista, então você sinta-se saudado no momento do dia ou da noite que vai assistir. É um prazer estar participando mais uma vez com você, Rocha, meu grande amigo, e também é uma satisfação estar entrevistando uma pessoa muito querida, um grande amigo do basquete que eu fiz, Hélio Rubens Garcia Filho, o popular Helinho. Então, já de imediato, vamos dar boas-vindas ao Elinho também, participa esporadicamente aqui conosco também. E é sempre um prazer falar contigo, Elinho. Um abraço. Obrigado, Rocha. Obrigado, Miguel. Prazer a gente poder estar conversando nesse dia. Um bom dia, boa tarde ou boa noite. Essas são as vantagens, né, desse mundo virtual que nós estamos vivendo cada vez mais, até porque a pandemia nos fez, né, fez com que surgissem outras formas da gente estar se interagindo. Isso é muito bom e é um grande prazer estar aqui com vocês. Olha, então para começar, já fala um pouco sobre como foram esses últimos meses, desde a eliminação de Franca ali no NBB para o Minas até o começo desta pré-temporada 21-22. Como foram esses meses de planejamento para vocês? Rocha, nós tivemos uma temporada que foi muito bem conversada, com um propósito claro, que era de estar lançando jogadores jovens. A gente diminuiu bastante, até de forma muito responsável, né, por conta da pandemia, o orçamento. E foi uma temporada de muitos altos e baixos. Acredito que isso aconteceu com a grande maioria dos times, até por conta da pandemia, né? Mas com esse grande propósito, nós conseguimos realinhar as estruturas, ganhamos o Paulista, tivemos esses altos e baixos e finalizamos, no meu modo de entender, a temporada ganhando e eliminando Fortaleza, né, o basquete cearense, e também fazendo uma grande série de playoff contra a equipe do Minas, que era uma das grandes favoritas ao título do NBB. E logo após isso, nós já realinhamos a esse propósito, o nosso parceiro SESI, nosso patrocinador Master Magazine Luiza, a Unimed e a diretoria, né, do SESI Franca Basquete, realinhou e fez com que a gente, nós nos planejássemos para que a gente pudéssemos, nós pudéssemos estar tendo uma equipe bastante competitiva, com jogadores de ótimo nível e ainda fazendo essa mescla com esses jogadores que cresceram muito nessa última temporada, e assim foi feito. Hoje temos uma equipe formada, com sete jogadores aí mais experientes, que estão juntamente com Adiel, Márcio e Marília e outros jovens das categorias de base que vêm numa unidade de planejamento, formando essa equipe que vai, se Deus quiser, fazer uma grande temporada 2021-2022, tanto no Paulista como também no NBB. Legal. Linho, você falou de altos e baixos na temporada passada. A comissão técnica, a diretoria fez a reflexão necessária para que alguns percalços da temporada passada não aconteçam nessa próxima temporada, que chamou muita atenção de quem que acompanhou a temporada do SESI Franca. Miguel, essa temporada passada, ela foi bastante inusitada. Obviamente que nós fizemos avaliações em relação a ela. Eu dizia que esses altos e baixos das equipes intermediárias, e eu enxergava que nós fizéssemos parte dessas equipes que estavam ali brigando do quinto ao décimo lugar, todas tiveram, né, esses momentos de altos e baixos. Mas mais do que isso, nós enxergamos que depois dessa temporada inusitada por conta da pandemia, nós estaríamos montando uma equipe ainda mais competitiva. Esses jogadores mais jovens já estão mais maduros para estarem, atuando na equipe adulta,
e, obviamente, com outros jogadores de ótimo nível técnico que estariam chegando para completar a equipe. E todas essas avaliações foram feitas, foram conversadas entre diretoria, conselho, comissão técnica, e, obviamente, que estamos muito otimistas e motivados para que a gente possa fazer uma grande temporada que se aproxima do começo agora, dia 2 de agosto. Elinho, dentro dessas lições que ficam de uma temporada para outra também, na temporada passada, até por conta dessas dificuldades, vocês trouxeram dois estrangeiros já com a temporada em andamento, já para a disputa do NBB. E nesta temporada, vocês já conseguem trazer dois estrangeiros do início da temporada. Qual que é o peso e a mudança que consiste nisso também? De você já trabalhar com esses dois jogadores antes da temporada começar? Eu acredito ser muito importante. E isso foi um dos aprendizados que nós tivemos. Trazer os estrangeiros, principalmente, né, quando você não conhece, por exemplo, o Rodney Green, nunca tinha jogado no Brasil, você corre um risco um pouco maior de adaptação, e quando eu digo adaptação, eu falo tanto em relação ao jogo, como de relacionamento, como de conhecimento das funções táticas específicas desses jogadores. Então, nós visualizando isso, nós trouxemos jogadores, tanto o David Jack, que é um jogador que já está no Brasil, eu brinco com ele que ele está mais brasileiro do que americano, e o Scala, que é um jogador argentino, mas que vem jogando as competições internacionais que nós jogamos, como Liga Sul-Americana, Champions League, por grandes equipes argentinas, no caso dele, pelo Instituto de Córdoba. Então, são dois jogadores que têm mais esse conhecimento, e chegando no começo da temporada, toda essa parte de entrosamento tático, do conhecimento, do relacionamento com os outros jogadores, ela se torna muito mais fácil para que eles possam estar se adaptando, e, obviamente, o restante dos atletas, comissão técnica e até a torcida também se adaptando a eles. Elinho, hoje, com a montagem do time, uma leitura simples, a gente percebe que o Franca vai ter talvez a tábua mais forte, né? O garrafão mais forte do Brasil hoje. Dentro disso, como que você pensa ver o estilo de jogo? Como que você vai montar o estilo de jogo desse time? Lembrando que o Franca sempre teve históricos times com defesa fortíssima. Seu pai mesmo foi um técnico que sempre exigiu muita defesa. E no tempo dele da seleção, muitos cobraram ele que ele tinha que ter um time mais ofensivo. Só que o basquete defensivo dele deu muito resultado, né? Então, como que você vai montar? Vai ter a marca da defesa forte que o Franca sempre teve historicamente? Miguel, sem dúvida que essa é uma das prioridades número zero nossa, porque eu digo sempre que desde que eu assumi nesses 5 anos, e não só por a gente ter conquistado o Tricampeonato Paulista, ou a Liga Sul-Americana, ou o Super 8 dentro do Rio de Janeiro, é realmente um desafio grande que a gente tem que ter essas grandes defesas para que a gente possa não só estar honrando a camisa francana e essa tradição maravilhosa, mas também, eu acreditar, assim como a minha comissão técnica toda, que é através de uma grande defesa que você pode conseguir grandes títulos, como vem acontecendo nos últimos anos. E nessa temporada não vai ser diferente. A gente vai dar muita ênfase, muito foco, para que a gente possa, ao longo desse Campeonato Paulista, está maturando, né? Está ganhando cada vez mais conhecimento dessa estrutura defensiva que a gente vai implantar. E, obviamente, através dessa grande defesa, a gente aumentar esse volume de jogo com jogadores que têm arremesso, que têm características individuais fortes no ataque. E, inclusive, esses jogadores pivôs, né? Que toda grande equipe que chega em grandes títulos, eu estava pegando ao longo dos últimos anos, não só eu como técnico, mas de quando eu jogava também, todas tinham uma tábua muito bem elaborada. E esse ano a gente vem com Lucas Dias, Lucas Mariano, Ronald, Márcio, próprio Marília, são jogadores que eu tenho certeza que vão fortalecer e fazer dessa tábua uma tábua muito respeitada dentro e fora do Brasil.
Elinho, a pressão por resultados não é uma novidade para você, né? Eu imagino que desde 75, quando você nasceu, essa pressão já está ali lado a lado com você. Mas como você tem visto para essa temporada, né? Essa mudança um pouco de filosofia interna, voltando a ter um time extremamente competitivo que vai brigar sim pelo título paulista e do NBB. Como você tem visto isso nesse início de pré-temporada? Olha, Rocha, eu particularmente, como você falou, eu sei da importância, eu convivo com a pressão desde quando eu nasci, né? Mas eu falo sempre que quando você tem prazer naquilo que você está fazendo, quando você faz com amor, quando você faz com intensidade, você passa a focar naquilo. E a pressão passa a ser vista pelas pessoas, mas você está focado naquilo que você tem que conquistar, naquilo que você tem que fazer, naquilo que você tem que crescer ali dentro. E isso, eu falo sempre que o resultado é uma consequência de diversos tipos, de atitudes e ações que a gente tem ao longo da temporada. Então, o nosso foco, obviamente, está na gente fazer tudo muito bem feito. O desafio de jogar com a cara de Franca, que é a cara da disciplina, do comprometimento, da entrega total durante os 40 minutos. E é uma coisa que eu aprendi com meu pai. O resultado, ele é totalmente consequência de uma série de outras ações que são feitas. Eu, para você ter uma ideia, eu já saí de quadra depois de derrota e fui elogiado, e já saí depois de vitória e levei uma baita dura porque faltou isso, esses detalhes, né? Às vezes da entrega total, daquilo que tinha sido combinado. Então, assim, o nosso foco está em como vai ser feito, com a intensidade que vai ser feito, com comprometimento, disciplina, com a cara de Fran. E eu tenho certeza que o resultado, ele é sempre consequência disso tudo, e isso é o que nós vamos estar cobrando sempre dos atletas. Dentro de um desses desafios, Elinho, você vai ter o segundo e o maior terceiro jogador com aquele usage rate, né? Aquele usage rate dentro de quadra na última temporada. Como é que você vai fazer para colocar eles junto com o Jorginho, junto com o DJ, junto com o Scala? Isso é um cinco hipotético, né? Dentro de uma análise do teu elenco. Como é que você vai fazer isso? A gente pretende, é uma coisa básica, em relação, por exemplo, ao volume de jogo. Se eu tenho o Lucas Dias numa equipe que tem menos arremesso, é óbvio que ele vai arremessar mais. Se eu tenho o Lucas Dias ao lado de jogadores que têm mais arremesso, é óbvio que ele vai ter outras funções específicas maiores do que não só o arremesso. E aí isso vale para Lucas Mariano, isso vale para David Jackson, enfim, para qualquer um deles. Mas nós temos jogadores que têm uma versatilidade grande dentro da quadra, nós temos jogadores que têm uma produção grande. E aí é como eu falo, se cada um deles procurar fazer aquilo que eles têm de melhor, naturalmente eles vão estar fazendo para eles e vão estar fazendo para a equipe, para o grupo. E é essa cobrança que eles têm que ter. Eu falo sempre que você tem que ter um discernimento, isso eu já passei inúmeras vezes. Por exemplo, teve um ano no Vasco que o Charlie Bird e o Vargas saíram para ir para Venezuela. A gente estava com problemas no Vasco, eles foram para Venezuela. O volume do Rogério, meu, do Demetrios, aumentou violentamente depois daquilo. E nós ganhamos tanto com o Charlie Bird, com o Vargas, como também ganhamos sem eles, por a gente ter assumido esse volume que a gente precisava ter. Então, os jogadores saberem que o desprendimento aliado a essa agressividade individual vai ser a chave para que a gente possa estar compartilhando tudo aquilo que a gente tem que fazer dentro da quadra. E também é uma temporada para eles desenvolverem esse perfil de liderança também, né, Linho? A gente já tem visto uma evolução muito grande do Lucas Dias nesse sentido, nas últimas temporadas, entendendo melhor o jogo, entendendo melhor com quem ele está jogando, né, nessas abordagens. Um desafio desse tamanho caracteriza o jogador também, né? Sem dúvida, sem dúvida. A liderança, ela tem que ser desenvolvida ao longo da carreira dos atletas, tem que ser desenvolvida. Hoje no Brasil nós temos, não temos muitos jogadores com essa característica de liderança. Hoje aqui em Franca, eu te digo
que, por exemplo, o Jonathan, que está chegando para nós, é um jogador que tem essa característica, o Lucas Dias é um jogador que está desenvolvendo isso, e isso vale para... O Jorginho está crescendo nisso também, isso vale para todos, porque essa característica de liderança, ela é muito importante para que a equipe cresça como um todo. Eu vou te dar exemplo de coisas que líderes fazem. Se eu falo para você, cara, amanhã nós vamos chegar antes para treinar 300 arremessos. Você tem que chegar antes para treinar 300 arremessos. É óbvio que eu também vou chegar. Se eu falo, pô, nós temos que garantir o rebote, fechar o rebote. É óbvio que eu vou fechar o do meu homem. Se eu estou cobrando alguma coisa, quando a gente expõe alguma coisa, naturalmente nós estamos nos comprometendo a fazer por nós mesmos. E isso são características que grandes jogadores vão adquirindo. Hoje nós temos jogadores, vários jogadores, nível de seleção brasileira, nível internacional, e eu tenho certeza que eles vão estar desenvolvendo essa liderança para o bem comum, e obviamente que esse bem comum é o César Franca Basquete. Elinho, como é que você vai trabalhar uma... você falou da pressão, né? Inclusive você já mencionou. Como que vai ser para você uma temporada sem competições internacionais? Faz uma análise do lado positivo e do lado não tão bom para o Franca. Miguel, nós ainda estamos na expectativa de que a gente possa estar disputando a Liga Sul-Americana, mas independente de estar ou não disputando, é claro que quando você tem uma temporada que você tem mais algum campeonato internacional, é uma temporada um pouco mais desgastante, mas também mais um dos objetivos também se torna, além da conquista dos títulos que nós vamos disputar, a chegada de uma continuidade em campeonatos internacionais no futuro próximo. Eu falo sempre que a nível europeu, por conta do intercâmbio que eles têm, é normal a Itália ir para a Olimpíada e de repente ficar fora do Mundial. É normal a Lituânia ser vice-campeã mundial e de repente ficar fora da Olimpíada. Ou a Eslovênia, quem quer que seja. Tamanha é a competitividade que existe. E hoje nas Américas essa competitividade também é muito grande. Então nós temos dois compromissos, com certeza o Paulista e o NBB, que são de ótimo nível e muito importantes. E se pintar a Liga Sul-Americana nessa temporada ou na próxima, eu tenho certeza que também serão muito importantes. E com a gente não tem aquele negócio de dar ênfase só no brasileiro, ou só no paulista, ou só no campeonato internacional. Nós temos que estar inteiros para todas as competições que aparecem pela nossa frente. Elinho, nessa temporada, o Flamengo deu uma boa movimentada, né, mudando bastante peças, Franca também, o Minas, São Paulo, Bauru. Como você viu a montagem de todas as equipes, dos seus adversários também, alguns jogadores que a gente não imaginava que fossem sair tão cedo das equipes, como Marquinhos, por exemplo, deixando o Flamengo com a história que ele teve por lá para jogar no São Paulo também. E de que forma você acha que isso pode impactar na colocação das forças dentro da temporada? Cara, esse momento pós-pandemia, ele foi muito valorizado, né, por todas as equipes. Então, veja você, a gente fala assim, o Franca montou para ganhar, para ser campeão. E você, eu tenho certeza que você sabe que o Bauru também montou para ser campeão, que o Flamengo montou para ser campeão, que o São Paulo levou o Marquinhos para ser campeão, que o Minas montou uma grande equipe para ser campeão. E essa é a grande beleza do esporte, que todas as equipes se fortaleceram, todas as equipes investiram mais, todas as equipes estão buscando cada vez mais e, obviamente, a competitividade aumentando, também aumenta o interesse. Então, eu enxergo como uma maravilha isso ter acontecido. Eu vejo que todas as equipes, essas equipes que eu citei, e eu poderia citar mais algumas, como o Paulistano, por exemplo, são equipes que querem chegar ao título paulista, ao título do NBB, e com a gente isso não é diferente. A gente quer muito buscar a conquista desses grandes títulos, e vamos lutar muito por isso. Claro que ao longo da temporada existem, para todas as equipes, momentos e momentos.
O Brooklyn Nets, por exemplo, teve a lesão de dois jogadores e acabou ficando fora de uma final e até da conquista do título da NBA. Mas eu tenho certeza que nessa temporada, talvez vai ser uma temporada das mais competitivas e com o maior número de equipes buscando o título, porque todas elas se fortaleceram muito para que isso acontecesse. Elinho, como é que você está vendo essa perspectiva de volta do público a partir de outubro, jogar para a torcida, ter torcida no ginásio? Porque foi muito chato, né? Foi muito difícil você não ter torcedor na quadra, né? Nas quadras. Miguel, cara, é até legal você se tocar nisso, porque foi muito difícil a temporada passada. As pessoas, às vezes, não têm ideia o que é você ficar 4 dias em casa e ir para São Paulo, ficar 15 dias lá em São Paulo. Volta, fica mais 5 dias em casa, fica mais 10 dias em São Paulo, vai para Buenos Aires, depois volta, fica em São Paulo mais 3 dias. É muito desgastante, é muito difícil, é muito estressante, mas foi o que aconteceu. Então, a gente espera, eu, particularmente, estou muito otimista, que a gente possa estar voltando com a presença do público. O esporte, meu pai sempre falou muito isso, ele é feito realmente para o público e a gente espera contar com as torcidas nos seus respectivos ginásios, né, nas quadras, para que o esporte se torne ainda mais atrativo e, obviamente, a gente ainda tenha o prazer de estar jogando ao lado da nossa torcida. Abrindo um pouco mais o leque dessa nossa conversa, Elinho, nós tivemos recentemente o pré-olímpico, né, onde o Brasil começou muito bem, fez 3 grandes partidas e no jogo decisivo acabou perdendo a vaga para a Alemanha. Como você viu a competição como um todo e esse novo ciclo que se inicia a partir de agora na seleção brasileira? Olha, a competição, eu achei que foi uma competição muito competitiva, muito equilibrada. A equipe da Croácia, que era dada como certa na final, ficou fora da final. No jogo, o Brasil fez uma boa competição, um bom torneio. E no jogo contra a Alemanha, teve um dia abaixo, né, daquilo que era, vinha tendo, mas também porque a Alemanha defendeu muito bem. A Alemanha fez um jogo muito bom, uma defesa muito forte e teve méritos para ir para a Olimpíada. Quando a gente perde no Brasil, a gente tem o péssimo hábito de achar os problemas seus e nunca olhar o mérito, às vezes, do adversário. A Alemanha teve méritos. A Alemanha teve um jogo muito bom, uma defesa muito consistente. E como eu enxergo a seleção brasileira dos próximos anos, é uma seleção que, mais uma vez, vai passar por uma transformação mais drástica, né? Em 2002... quando o Brasil levou, meu pai era técnico, 6 jogadores mais jovens, Alex, Leandrinho, Anderson Varejão, Baby, Guilherme Giovannone e Thiago Splitter, muita gente falou, pô, a renovação foi drástica. E eu lembro do meu pai falando, ó, isso tem que ser feito agora de forma mais gradativa e tal, e de repente não foi feito. Então agora vai ter que ter essa renovação um pouco mais drástica, mas eu enxergo com otimismo e te explico por quê. O Brasil tem grandes jogadores jovens, e aqui eu poderia citar Jorginho, Didi, Lucas Dias, o Caboclo e tantos outros. E eu tenho certeza que o Brasil pode sim se estruturar para fazer um grande Mundial e também estar participando da próxima Olimpíada com uma estrutura, com uma unidade de planejamento que vai ser fundamental. O que é essa unidade de planejamento? Os meninos que estão no sub-19, no sub-17, eles já têm que estar mais ambientados com esses jogadores, com o sistema tático da equipe adulta. E esse link do técnico do adulto com os das categorias de base, que nós temos aqui em Franca, eu acho que é fundamental para que esse sucesso possa ocorrer a nível de seleção brasileira nesse próximo ciclo olímpico. Já que a gente falou até de 2002, Elinho, conta pra gente como foi enfrentar aquele time da Argentina, aquele fantástico time de medalha de ouro, né, na sua carreira. Eu lembro que teve até um jogo em 2001 que o Brasil tomou 30 pontos numa final, né, contra a Argentina. A gente via o semblante de vocês, é que assim, vocês não sabiam o que fazer nesse jogo, né? Como que foi jogar contra esse time?
Esse jogo de 2001 foi um pré-mundial que nós disputamos e foi muito pauleira, que nós perdemos a seleção do Panamá e tínhamos que ganhar de Porto Rico e Canadá e ganhamos, fomos para a final com a Argentina, já classificados para o Mundial, mas a Argentina jogou numa intensidade tão grande, a ponto que o jogo estava 22 pontos de diferença, 20 pontos de diferença, e eu me lembro do armador deles, do... Pepe Sanches? Não, do outro. O Montecchia, então. Do Montecchia, indo me pressionar, falar, faltava um minuto e meio, ele falou, Elinho, desculpa, mas eu tenho que pressionar que essa é a pegada que nós estamos hoje. Eu falei, não, eu toco o pau aí, não tem problema não. Você vê a pegada que eles estavam. E depois nós fomos no Mundial. A Argentina ganhou da seleção norte-americana e nós fizemos as quartas de final contra a Argentina num jogo duríssimo, mas um jogo que nós poderíamos ter ganho, perdemos de 6 pontos, se eu não me engano. Mas era uma geração, realmente, não é à toa que eles foram vice-campeões mundiais e depois campeões olímpicos. Uma geração de ouro, com jogadores de excelente nível técnico, com uma ampla experiência internacional, um intercâmbio internacional. E aqui eu poderia citar jogadores que perdiam antigamente, né, jogos entre Atenas de Córdoba e Franca Basquete, mas que se transferiram para a Europa e tiveram um crescimento muito grande. Por isso que eu acredito que uma das formas da gente crescer é através do intercâmbio. Fazendo 8, 10 jogos contra equipes europeias todos os anos, se possível, tendo jogadores cada vez mais jogando na Europa ou na NBA, e isso, para isso nós precisamos de uma massificação maior. Isso só aconteceu na gente. Eles massificaram e essa massificação que deu para eles a chance de realmente eles estarem tendo esses resultados maravilhosos que eles tiveram a nível internacional. E acho importante isso que você está falando, Elinho, porque se a gente for ver nas competições menores ali, sub-15, sub-16, normalmente o Brasil vai vencendo a Argentina. Mas esse intercâmbio, quando os jogadores vão ficando mais velhos, ele acaba se tornando fundamental para eles atropelarem os brasileiros ali naquele momento da fase adulta. Por exemplo, agora, a última participação do Brasil em um Mundial Sub-19 é em 2014, 2013. E no Sub-17, então, o Brasil nunca participou. É muito dessa base mesmo o segredo, né? De como os clubes lá estão fomentando isso, de como a seleção é trabalhada por lá e da falta que, infelizmente, os jogadores daqui têm desses jogos internacionais, né? É verdade. Ô, Lucas, a gente... esse intercâmbio internacional, essa massificação que eu falo, hoje em dia, a Argentina, ela tem muitos jogadores jogando fora da Argentina, tanto na Europa, como na NBA, como em outros países. Eles têm um intercâmbio grande. O Brasil está tendo um intercâmbio maior. Hoje os técnicos se falam, se relacionam muito bem, mas nós precisamos realmente que aumente o número de jogadores. Agora nós vamos ter uma LDB maravilhosa, depois nós vamos ter um campeonato brasileiro sub-19 ou sub-17 também, que a CBB vai estar organizando. Então eu visualizo que esse trabalho de massificação é que vai aumentar também a qualidade dos jogadores e, obviamente, aumentando a qualidade, nós vamos ter jogadores com maior intercâmbio internacional e uma chance maior da gente ter resultados bons a nível internacional. E aqui eu sinto também que o basquete, por ser um dos esportes que mais crescem no mundo, né, o segundo esporte na maioria dos países do mundo, somente atrás do futebol, é uma competitividade também é muito maior. Então eu enxergo que o Brasil pode sim crescer, desde que tenha, né, esse aumento, essa massificação e, obviamente, também uma melhor qualidade, uma qualificação melhor dos jogadores. Ô Elinho, falando um pouquinho da sua carreira, fala um pouco daquele último título de Franca, aquela virada fantástica contra o Vasco no Maracanãzinho, que levou você e seu pai depois ao Vasco. Fala um pouquinho do bastidor daquele jogo, o que passou em quadro, o Vasco começou amassando o Franca e Franca foi
minuto a minuto tirando essa vantagem, levou para a prorrogação e venceu. Aliás, só um parênteses nessa história também, porque muita gente fala agora do GG, né, que é pentacampeão consecutivo do NBB, 4 com o Flamengo e uma com o Bauru, mas lá atrás o Elinho foi pentacampeão seguido também, né, as 3 de Franca e as 2 com o Vasco. Ah, legal, bem lembrado, é isso aí. Cara, esse ano que nós fomos campeões brasileiros foi um ano muito diferente, também muito especial. E durante essa temporada nós alternamos sexto, sétimo, oitavo, trocamos o Dexter Charles e o Ken Bannister pelo Mike Higgins. Né? O Dexter saiu, o Bannister saiu, trouxemos o Mike Higgins. E eu me lembro de pessoas falarem: Franca não vai ficar entre os 8, Franca não vai para os playoffs. Quando nós classificamos em quinto lugar, nós já estávamos jogando bem. E mais do que jogando bem, a gente estava motivado e focado que a gente podia surpreender. A Franca tinha perdido na época o Demetrius, o Rogério, o Vargas tinham se transferido para o Vasco, mas tinha trazido o Valtinho, o Márcio estava aqui, Chuí, eu, o Mike Higgins, o Sandro Varejão. E era um time muito unido. Na época não tinha tanto esse lance de edição de vídeos e tal. A gente ia para a casa do Chuí, ele fazia uma janta e a gente assistia os jogos lá na casa do Chuí. Então, assim, aí quando nós ganhamos do Flamengo nas quartas de final, que era o Flamengo era um dos favoritos ao título, fomos pegar o time do Oscar, Mackenzie Microcamp. Eu lembro de um jornalista da Sport TV falar: o raio não cai duas vezes no mesmo lugar, não. Ganhamos no quinto jogo do Mackenzie Microcamp, né? Que era o equipe que o grande Oscar jogava. E aí, a preleção do último jogo, o Miguel, nós fomos para o Rio de Janeiro, ficamos num hotel ali na frente da praia, e a gente indo para o último jogo, nós entramos no Maracanãzinho lotado, porque acabou o jogo de futebol, a torcida invadiu o Maracanãzinho do Vasco, e o final da preleção do meu pai foi mais ou menos: o raio não cai duas, não, o raio cai 3 vezes no mesmo lugar, nós vamos para a quadra para ganhar o título agora. E ali nós conseguimos o tricampeonato brasileiro, né, por Franca. Foi um título muito especial, muito trabalhado. Tivemos que ouvir muita besteira durante a temporada, até porque no Brasil não tem uma política esportiva, então as pessoas às vezes julgam sem precisar julgar, mas acima de tudo, de uma equipe que se manteve focada, unida, serena, sem se deixar abater por momentos de queda durante a competição, e conseguimos o tricampeonato brasileiro, que foi muito especial. Aliás, aquele jogo com o Microcamp, a bola da vitória foi sua, né? Que bateu na tabela e entrou. Nós pegamos um rebote, se eu não me engano, e o jogo estava empatado, eu saí batendo, brequei uns 3 passos, talvez 2 passos longe da linha dos 3 ali, dei um mergulhão, que os meus amigos falam aqui, dei um mergulhão, a bola bateu na tabela, caiu, aí estava faltando 1,5 segundo, 2 segundos, o Mackenzie Microcamp saiu, o Rogerinho, o armador, saiu, e o Valtinho já deu uma falta, e o jogo acabou ali, a hora que ele errou o lance livre, nós garantimos o rebote. Lá no velho Palestra Itália, né? No velho Palestra Itália, exatamente, Miguel, ótima memória, hein? De grandes histórias ali também. Mas, Elinho, você falou um pouco sobre o Valtinho, né? Nesse ano de vocês ali, campeões brasileiros em 99. E muitas vezes as pessoas te perguntam sobre o Demetrius, sobre o Rogério, até pela proximidade que vocês têm, né? Por todos os anos que vocês jogaram juntos. Mas o que era o Valtinho nessa época aí em Franca? Qual que era o nível de jogo dele? Cara, o Valtinho... ele é um dos jogadores mais talentosos que eu tive a oportunidade de jogar. Um jogador que tinha leitura de jogo, extremamente atlético, com característica. Você falava: o Valtinho não é de arremessar. Mas se você afastasse, ele arremessava e metia muita bola. Se você pressionasse, era um insulto para ele. Aí ele batia para dentro. Então, quando eu ia jogar contra, eu ia levando ele na cuia, como diz um amigo meu aqui de Franca. Mas é cracaço de bola. O Valtinho é um cara que eu tive a oportunidade de ganhar alguns títulos, não só esse aqui em Franca, mas também o brasileiro por Uberlândia, a Liga Sul-Americana por Uberlândia.
um vice-campeonato brasileiro depois em 2005. É um cara que eu tenho muito bom relacionamento, muita amizade, e que eu tive o prazer não só de vê-lo jogar, mas de jogar também ao seu lado, porque, cara, ele era realmente muito craque, que tinha um domínio do jogo gigantesco, fazia o que queria com a bola. E aquele McDonald's Open ali, como é que foi jogar aquela... A campanha foi fantástica, né, pelo Vasco. Mas como é que foi entrar, ver o time do Spurs, ver... Não sei se não me lembro se o Steve Kerr estava no Spurs naquela época, mas você vê as Torres Gêmeas, ver Popovich no banco, como que foi? Cara, esse McDonald's, eu tenho muita história boa para contar dela, mas contar algumas rapidamente. Nós chegamos em Milão, foi um campeonato, era o campeonato mundial. E lá, no primeiro dia, nós já fomos pro hotel, o mesmo hotel do San Antonio Spurs, um quarto por atleta e tal. E aí, à noite, ia ter uma festa, um jantar de apresentação de todas as equipes que estavam ali disputando e tal. Aí, ó, pessoal, se puder ir de terno, quem tinha levado terno? Só o Vargas. E eu tinha levado camisa social, os outros estavam com polo só e tal. Então, fomos para essa festa, para esse jantar. Tiramos fotos, conversamos. Na época não tinha essa globalização gigantesca, então a gente era muito fã dos caras. E quando nós ganhamos o jogo, o Vasco tinha um timaço, né? Charlie Bird, Demetrios, Rogério, Vargas, Mingão, Sandro Varejão, Ailton, eu, enfim. Quando nós ganhamos do time da Austrália, a gente fez a semifinal contra o campeão da Euroliga, que era o Zalgiris Kaunas. Pô, a gente sabia da dificuldade, tudo, mas a gente não tinha tanto intercâmbio. Só que o time estava numa motivação, numa pegada tão grande. Nós fomos, ganhamos na semifinal dos Zalgiris Kaunas, campeão da Euroliga. E tinha o Corey Black, né, aquele armador americano. Exato. E aí nós fomos para a final contra o San Antonio Spurs, que tinha ganho do campeão italiano. E fizemos uma final, o San Antonio jogou demais essa final, obviamente perdemos ali, eu não lembro qual foi o placar, mas de 25, 30 pontos, eu não lembro, mas foi um momento muito bacana, muito especial, né? Vice-campeões do mundo jogando a final contra um time da NBA, o primeiro time do Brasil a fazer isso, e acabou o jogo, eu jogava com a número 4, eu não jogava com a 10 lá no Vasco. Trocar a camiseta com o Steve Kerr, ele falou, putz, você me perdoa, eu não posso trocar, que essa camiseta eu vou ter que usar não sei aonde e tal. Falei, queria uma lembrança, a gente era muito fã. Aí ele estava com uma meia na mão, falei, pode ser a meia, peguei a meia. E quando eu fui visitar o Leandrinho para alinhar, eu estar indo passar 20 dias no Golden State Warriors, que ele foi me apresentar como parceiro de seleção dele, eu contei essa história. E antes de eu falar, ele falou, você levou minha meia. E dali a gente já começou a conversar. Foi extremamente gente. Pô, cara, claro que pode, vai estar já lá com a gente. O tempo que você quiser e tal. Eu acabei ficando 20 dias lá no Golden State Warriors, acompanhando tudo. Então você vê como é que as oportunidades, elas surgem às vezes do nada, num simples ato ali. E depois você acaba fazendo uma amizade bacana com a pessoa. Fantástico, Ali. A gente teria conversa aqui para horas, né, nessa entrevista, mas até para te liberar também, eu gostaria que você deixasse uma mensagem para todo mundo de Franca e de uma forma geral, né, para todo mundo que gosta do basquete brasileiro e que acompanha o nosso canal. Bom, primeiro eu queria parabenizar vocês pela entrevista, sempre vocês, você, Lucas, Miguel... prestando um ótimo serviço para o basquete, foi muito legal, desejo o maior sucesso para vocês. A mensagem para o basquete de modo geral, principalmente para os torcedores de Franca, agradecer a toda a torcida, o carinho nesses anos, não só meu como jogador, mas como técnico principalmente, por acreditarem que a gente pudesse buscar, né, essas conquistas dos títulos que nós tivemos. E dizer que agora é a hora da gente estar ainda mais fortes, mais unidos, para que a gente possa estar fazendo uma grande temporada. E desejar, claro, que a gente passe por essa pandemia o mais rápido possível e possa, em breve, estarmos todos juntos aí nos ginásios,
seja assistindo, seja trabalhando, mas sempre curtindo o esporte que nós amamos, que é o basquete. Obrigado, um grande abraço a vocês. Miguel, valeu pela participação por aqui também. Se despeça de quem está nos acompanhando. Obrigado, Rocha. Elinho, muito obrigado pela gentileza, pela atenção nesse momento, tá? A gente agradece muito. Fica um grande abraço ao seu pai também, que a gente nunca pode esquecer dele. Com certeza. Eu sou... Aliás, para mim, como torcedor, jamais vou esconder isso. Sou imparcial, mas não escondo minha torcida por Franca. Foi um grande desejo conseguir tirar foto com 5 jogadores daquele título de 97, 98. E seu pai. Então, sou muito agradecido a ele, agradecido a vocês. E agradecido à cidade de Franca por ter me feito gostar do basquete. Abraço. Obrigado, Miguel. Um grande abraço. Muito bem, essa foi então a entrevista com Elinho Garcia. Encaminhe aos amigos, dê o like no vídeo e vamos fazer com que o Esporte Clube Basquete cresça cada vez mais. Grande abraço a todos e até a próxima.